noite, Cláudio. Boa noite a todos que nos assistem. Meus agradecimentos à RDC TV pela organização desse debate. Meus cumprimentos aos demais candidatos que vieram aqui para debater nesse debate franco de ideias. E lamentar a ausência dos demais três candidatos que, ao que parece, combinaram de não estar presentes aqui. Três candidatos que não se dispõem ao confronto de ideias, a um debate democrático. Três candidatos que representam justamente os três partidos mais envolvidos com a Lava Jato. Os três partidos mais característicos da velha política. O candidato do PMDB, de Michel Temer, o mesmo MDB de Eduardo Cunha, de Gedel Vieira Lima, MDB de Sérgio Cabral, que não está aqui conosco. O candidato jovem político profissional, Eduardo, pupilo de Aécio Neves, que representa o partido de Aécio Neves, de Alckmin, do Eduardo Azeredo, ex-governador de Minas Gerais do PSDB, preso. Beto Richa, ex-governador do Paraná, preso na semana retrasada. E de tantos outros próceres políticos do PSDB também, ou presos, ou condenados, ou denunciados por corrupção, por lavagem de dinheiro. E o candidato do PT de Haddad e Lula, Haddad, o candidato delegado por Lula, condenado e preso, partido de três tesoureiros também preso, de uma série de outros políticos também presos. Os três partidos que, curiosamente, receberam mais dinheiro do fundo eleitoral, 630 milhões do teu dinheiro para fazer campanha política. E, por isso, podem se dar ao luxo de não comparecer num debate como esse. Os três partidos que governaram o Brasil nas últimas décadas e que nos trouxeram para este buraco, para este abismo do qual cada um de nós, gaúchos, somos vítimas. Nessa eleição, brasileiros e gaúchos, temos uma alternativa. Pela primeira vez, temos uma alternativa de um partido que não representa a velha política. Um partido formado por cidadãos de bem, pessoas comuns, que vêm de fora da política, indignados com os rumos do Brasil e com os políticos profissionais, e que se apresentam para oferecer alternativa aos brasileiros e gaúchos de renovação política. Eu sou Matheus Bandeira. Junto com o meu candidato a vice, Bruno Miragem, nós somos novos na política, mas com experiência e com preparo de quem teve uma vida bem-sucedida na administração pública, de quem teve uma vida bem-sucedida na vida empresarial, no setor privado, e de que tem condições de fazer diferente da velha política, de que se apresenta com experiência passada nos últimos 10 anos na solução de uma crise fiscal tão grave quanto essa. Eu passei pelo Tesouro do Estado, pela Secretaria do Planejamento, nos 3 anos em que estive à frente desses dois órgãos da gestão fiscal, foram os únicos 3 anos de contas no azul em 2 décadas de governo. Então, eu peço o teu voto, peço a tua confiança, vote nessa eleição novo, vote 30 e vamos para o segundo turno disputar com a velha política. Obrigado. Segurança pública, ou a ausência dela, é um drama para todos os gaúchos hoje. Desde o governo passado, que as taxas de homicídio, de roubos e furtos dispararam. O Estado, ao longo dos últimos anos, se enfraqueceu, as facções criminosas se fortaleceram, ampliaram os seus negócios, conquistaram novas fontes de financiamento com a ajuda desastrada do Estado, com excesso de intervenção, especificamente no caso do contrabando de cigarros, que é decorrente do excesso de tributação, do excesso de intervenção no mercado, que criou todo um mercado consumidor baseado no contrabando de cigarros do Paraguai, que hoje é fonte principal de financiamento das organizações criminosas aqui e no Rio de Janeiro. Segurança pública se combate com rigor contra o fora da lei, contra a criminalidade, atuando nos três pilares, nos três vértices de intervenção do Estado, no pilar policial, no pilar prisional e no pilar judicial. No pilar policial, nós precisamos aumentar a repressão, aumentar os efetivos, investir na polícia judiciária, na polícia científica, para melhorar a qualidade dos inquéritos e para melhorar o grau de elucidação de crimes. A recente aprovação da Lei de Incentivo à Segurança vai permitir que o Estado, enquanto arruma as contas públicas, enquanto coloca a bagunça das contas públicas em ordem, possa voltar a investir rapidamente em segurança pública e nas polícias. No pilar prisional, é preciso voltar a construir presídios, é preciso uma política prisional que atenda a sua função, que é de retirar o criminoso de circulação, retirá-lo do mercado, prendê-lo, isolá-lo em prisões de segurança máxima. Nós precisamos ter um regime disciplinar diferenciado aqui no Rio Grande do Sul para impedir que os chefes de facções continuem comandando o crime organizado de dentro das cadeias, que é o que acontece hoje. E a gente precisa prender mais. Existem mais de 500 mil de mandados de prisão não cumpridos no Brasil. Retomar a ideia das PPPs, da PPP prisional, que eu fui líder, protagonista, há mais de 10 anos atrás. Colocamos um projeto belíssimo, inspirado no que tem de melhor no mundo e que o governador seguinte tratou de descontinuar.
e atuar o pilar judicial, que não é função do governo, mas que ele tem o dever cívico de mobilizar as forças políticas no Congresso Nacional para pressionar o Congresso pela aprovação de medidas mais duras no combate à criminalidade. Obrigado. Saúde no Rio Grande do Sul está na UTI. E uma das consequências da má gestão dos recursos públicos, da irresponsabilidade fiscal, é justamente a ausência de recursos para as funções mais básicas do Estado, como segurança pública, como saúde, por exemplo. O Estado não coloca poucos recursos em saúde, coloca cerca de 4 bilhões de reais, mas não há gestão e não há inteligência. E quando não há gestão, não há fiscalização do serviço prestado, não há fiscalização da qualidade desse serviço, aí nós estamos sujeitos ao que aconteceu em Pelotas. Algo gravíssimo, denunciado recentemente pelos organismos de imprensa, né, onde os exames de pré-câncer das mulheres eram feitos por amostragem. Talvez isso explique a ausência de um dos candidatos aqui, pela sua responsabilidade na má gestão dos recursos dos serviços de saúde, que nos levou a uma situação como essa, gravíssima, que envolve a vida de pessoas que já morreram por conta, em consequência deste erro gravíssimo, desta fraude em relação aos exames de pré-câncer. Quando os recursos são finitos, como acontece hoje, é preciso colocar inteligência e gestão. O que o Estado pode fazer imediatamente para reduzir o drama, a dor desse mais de 500 mil de gaúchos que esperam em longas filas de espera por exames de média e alta complexidade, por consultas especializadas? Investir em telemedicina. Estudos mostram que a gente poderia reduzir de 50% a 60% dos casos que chegam nas unidades de pronto atendimento, que poderiam ser resolvidos pelo clínico geral com um especialista por teleconsulta. Essa é uma das providências que estão descritas lá no nosso plano de governo, detalhadamente, um investimento maciço em telemedicina. E também melhorar a gestão, melhorar a fiscalização dos serviços prestados, melhorar a fiscalização da qualidade dos serviços e oferecer, incentivar a unificação de unidades básicas de saúde para que a gente possa reequipar estas unidades e permitir que exames mais simples, como raio-x e outros, possam ser feitos nas unidades de pronto atendimento, reduzindo assim também as longas filas de espera por exames e por consultas especializadas. Educação é o maior desafio do país, o maior desafio de longo prazo do país, assim como é o maior desafio do Rio Grande do Sul. Educação é a principal ferramenta que cada cidadão pode ter para correr em busca do seu propósito, para correr em busca de conhecimento, para poder buscar um lugar melhor no mercado, para poder se desenvolver como pessoa, inclusive. Educação é tão importante que não pode ficar na mão do Estado, não pode ficar na mão dos políticos, não pode ficar na mão dos sindicatos. O orçamento da educação no ano passado, no Rio Grande do Sul, foi de cerca de 8 bilhões e meio de reais. Mais de 90% disso, despesas de pessoal. Mais da metade, quase 60%, despesas de aposentadorias e pensões. Isso não é educação. Isso acontece porque existem regras muito generosas, benevolentes, que permitem aposentadorias precoces demais. É por isso que gasta-se mais com aposentadoria do que com educação. A gente precisa reverter isso. Isso acontece porque há muito tempo decidiu-se que o Estado tinha que ser o dono da escola, que tinha que contratar o professor e tinha que cuidar da aposentadoria do professor. Isso não é preciso. A gente está preocupado com a qualidade da aprendizagem, com a melhoria da aprendizagem. E por isso a gente está propondo introduzir duas novidades que já deram certo no mundo e mesmo aqui no Brasil. Uma delas, a compra de vagas em escolas de boa qualidade. Se o IDEB do Rio Grande do Sul, das escolas estatais, é nota 3.3, numa escala de 0 a 10, o IDEB médio da escola privada é 5.7. Vamos comprar vaga em escola privada de boa qualidade para que o filho de famílias pobres possa ter a mesma chance de estudar em escolas de boa qualidade que o filho de família de classe média, média alta. E o segundo projeto é o projeto das escolas comunitárias, que já funciona muito bem em outros lugares do mundo. E a ideia é pegar uma escola e selecionar uma entidade filantrópica para gerir essa escola, com recursos do Estado, orçamento público, onde o Estado cobra só desempenho e transparência. E esta entidade tem liberdade, autonomia de gestão para contratar o professor, para premiar os melhores, para demitir os piores, para estabelecer um sistema de incentivos onde todos remem na mesma direção, na direção da melhoria da aprendizagem. Compra de vagas e escolas comunitárias, financiadas com um fundo também, mas um fundo através de uma lei de incentivo à educação. Nós temos 500 mil gaúchos desempregados, mas nós temos 13 milhões de brasileiros desempregados. Desemprego gerado pela maior crise econômica da história do Brasil, maior recessão da história do Brasil, que por sua vez é resultado de uma crise política, de uma crise moral, de uma crise institucional e de uma crise fiscal. A gente precisa entender o mal pela raiz.
porque o desemprego é efeito colateral de um modelo de Estado falido, de um Estado obeso, ineficiente, que tributa demais, que gera complexidade demais e uma burocracia insana que atrapalha a vida de quem quer empreender e de quem quer gerar emprego e renda para as pessoas. Quem gera emprego, quem assina a carteira, são as empresas, não é o Estado. Mas o Estado atrapalha a vida de quem quer empreender. O Estado afugenta o investidor, o Estado brasileiro e o Estado do Rio Grande do Sul. O caminho para gerar mais empregos, eu quero dizer para aquele que nos assiste que nós podemos sim ter esperança, existe saída para o Brasil, existe saída para o Rio Grande, mas para isso é preciso que a gente interrompa esse ciclo da velha política, que a gente interrompa o crescimento continuado, sistemático da despesa pública. Porque é a despesa pública que cresce sem parar que faz com que o Estado tribute cada vez mais para financiar esses serviços e para distribuir privilégios para poucos. Se nós não interrompermos o crescimento da despesa, não haverá possibilidade de interromper a carga tributária crescente e de dar a sinalização de que lá na frente nós possamos reduzir a carga tributária. Mas é possível. Mas nós precisamos interromper o crescimento da despesa e enfrentar as reformas estruturais necessárias para que o Brasil volte a crescer, para que a gente deixe de aumentar impostos, possa pensar ali na frente em alcançar o equilíbrio, reduzir gradualmente os impostos e simplificar, desburocratizar, melhorar o ambiente de negócios e voltar a ser atrativo na busca por investimentos. Porque são os investimentos privados que vão gerar oportunidade de emprego e renda para as pessoas. Quem gera emprego e renda é quem trabalha, quem empreende, quem produz, quem toma risco. E para isso a gente precisa que o Estado deixe de atrapalhar. Obrigado. A atual dívida do Estado é superior a 67 bilhões de reais, o que limita investimentos para as principais áreas, como segurança, saúde e educação. Qual a sua proposta para solucionar esse problema? Eu ainda muito jovem, depois de iniciar a vida no setor privado, aos 23 anos, ingressei por concurso público na Secretaria da Fazenda, como auditor fiscal. Passei por diversos governos e eu dirigi o Tesouro do Estado, que é o órgão mais importante da gestão fiscal, é o guardião das finanças públicas. E lá, entre todas as funções do Tesouro do Estado, entre cuidar da folha do funcionalismo, da despesa corrente, da participação nas estatais, do planejamento financeiro do Estado, cuida-se também da dívida pública. Esse tema eu conheço. Não há que se falar em auditoria. Eu quero lembrar, para quem está nos assistindo, que os sucessivos governos, desde 1970, gastaram mais do que arrecadavam, gastaram mais do que podiam, gastaram mais do que era possível, do que se arrecadava e formaram, acumularam esta dívida monstruosa, 67 bilhões e outros passivos, 13, 14 bilhões de precatórios, dívidas com fornecedores, saques sobre o caixa único, saques sobre depósitos judiciais. Este passivo e esta dívida é resultado da irresponsabilidade fiscal de governos que sempre gastaram mais do que podiam. Quem defende o cancelamento desta dívida esquece que está defendendo, o calote em nós mesmos. Porque a dívida do Estado, como de outros Estados, com a União, é crédito da União. E a União somos nós, brasileiros. Propor o cancelamento ou não pagamento da dívida é o mesmo que propor o calote nos brasileiros. Porque se nós não pagarmos, o Estado do Rio de Janeiro não pagar, o Estado de São Paulo não pagar, o Estado de Minas Gerais não pagar, a União não recebe, a União somos nós. Quem paga essa conta somos nós. É como tirar dinheiro da mão esquerda para botar dinheiro na mão direita. É claro que é possível discutir indexador e propor, por exemplo, o mesmo indexador da rolagem dos títulos da dívida pública da União, porque a União é o único ente federado que pode continuar se financiando, que pode continuar emitindo dívida, e o Estado não. É óbvio que a gente precisa negociar para ter condições melhores para o equacionamento ao longo do tempo. Mas esta dívida existe, foi formada por governos irresponsáveis, eleitos todos eles por nós, gaúchos. O agronegócio é o segmento mais tradicional e representativo da economia gaúcha. Quais as suas propostas para incentivar esse setor? O agronegócio é o motor da economia brasileira e da economia gaúcha, né? Eu acredito no agronegócio e sei que o produtor rural é o maior parceiro da preservação no meio ambiente. 38% das terras, das áreas de preservação natural, estão em propriedades privadas. Eu, produtor, deveria ser visto como o maior parceiro do meio ambiente e não como inimigo. Não deveria ser tratado com descaso e de maneira hostil pelos órgãos de fiscalização, não só ambiental, os órgãos de fiscalização geral do aparato do Estado, que empreendem esforços de fiscalização essencialmente punitiva para os produtores. Eu sei que o nome correto não é agrotóxico, é defensivo agrícola, e que não há como a gente produzir a quantidade de alimentos que se produz no Brasil sem utilização correta de defensivos agrícolas.
O que nós precisamos é deixar de atrapalhar o produtor na agricultura, na pecuária. Aliás, o estado do Rio Grande do Sul, diferente de outros estados, o estado que já foi celeiro da produção agrícola e da pecuária, ele tem uma pauta diversificada. Aqui nós temos arroz, nós temos soja, nós temos a vitivinicultura, nós temos o tabaco, nós temos a produção de carnes, de ovinos, de bovinos, de suínos, mas todos eles perdem produtividade, competitividade da porteira para fora, porque as estradas são ruins, porque não existe segurança no campo, porque não existe segurança jurídica. No nosso governo, nós vamos garantir paz no campo, segurança jurídica e combater e reprimir invasões de terra ilegais. Nós vamos trabalhar, embora não seja responsabilidade do governo, mas trabalhar para mobilizar as forças políticas no Congresso Nacional para revogar o Estatuto de Desarmamento, que foi uma grande enganação com a população brasileira, que desarmou o cidadão de bem, em especial o produtor rural, que vive longe das cidades, longe das zonas urbanas, e que nunca vai ter a proteção da polícia, porque o Estado não pode ser onipresente, onipresente só Deus, para quem acredita em Deus. E o produtor tem que ter o direito de ter acesso legal à arma de fogo para poder se defender, defender a sua vida, a vida da sua família e a sua propriedade. As mudanças que nós queremos para o Brasil não virão com os políticos que a gente tem. Nós quatro aqui temos profundas diferenças, mas topamos vir aqui fazer esse debate democrático. Os outros três candidatos que não toparam vir aqui não merecem o teu respeito. Eles representam os três partidos que mais se lambuzaram nos escândalos de corrupção. Os três partidos que implementaram uma cleptocracia no Brasil. PT, PMDB, PSDB, todos eles com seus próceres políticos presos ou denunciados por crimes de corrupção. Mas eu quero falar de esperança, porque pela primeira vez a gente tem a oportunidade de votar diferente da velha política, de não votar em políticos profissionais. O Partido Novo é uma demonstração de que o Brasil está mudando. É um movimento genuíno, vibrante da sociedade, que traz gente de fora da política e que se organizou para construir um partido que possa representar uma alternativa efetiva de mudança. Um partido que não usa o teu dinheiro, dinheiro público, em campanhas. Um partido que só se financia com trabalho voluntário, com contribuições voluntárias daqueles que acreditam nas suas ideias, diferente dos demais partidos. Um partido, e aliás o único partido, que só aceita ficha limpa para se filiar. Não é a condição para ser candidato. Cada filiado do Novo é ficha limpa. Portanto, quem vota no Novo tem a certeza de que está votando em pessoas 100% honestas. Nós estamos apresentando candidaturas de pessoas que concorrem pela primeira vez e que representam, sim, renovação. Eu sou Matheus Bandeira, sou novo na política, mas tenho preparo e tenho experiência. Experiência de quem já dirigiu o Tesouro do Estado, de quem já foi secretário do Planejamento e Gestão e comandou o Orçamento do Estado. E nos 3 anos em que esteve à frente desses dois órgãos da gestão fiscal, entregou contas no azul, com superávit. Presidi o Banco do Estado do Rio Grande do Sul, um dos melhores anos da história do banco, e de volta para o setor privado, presidi a maior consultoria de gestão do Brasil. Eu tenho experiência para fazer diferente dos políticos profissionais e sou a tua alternativa de renovação. Nessa eleição, dia 7 de outubro, vote Novo, vote 30. Aqui ao lado de Matheus Bandeira Manu, para avaliar esse debate tão importante, tão fundamental, um espaço generoso que a RDC deu aos candidatos mostrarem o seu valor e tudo, todas as propostas que tem no candidato. Muito importante, principalmente para aqueles como eu que disputam essa eleição em absoluta desigualdade de condições. Eu tenho míseros 6 segundos na propaganda eleitoral, portanto, pouco mais do que dizer meu nome e o número do partido. E nós tivemos aqui na RDC TV isso, um espaço generoso, todos tiveram entrevista de 1 hora e todos foram convidados para esse debate. Eu quero cumprimentar a RDC pela organização do debate, pela excelente estrutura e preparação do debate, cumprimentar todos aqueles que vieram aqui, se dispuseram a debater democraticamente as suas ideias, as suas propostas, e lamentar que os demais candidatos, que representam os três partidos mais envolvidos com os escândalos de corrupção, não tenham aceito o convite, não tenham vindo, aliás, aceitaram o convite, mas desistiram na última hora. O candidato de Michel Temer, o atual governador Sartori, o candidato do Aécio Neves, o Eduardo Leite, não é? O pupilo do Aécio Neves, e o candidato do Haddad, do Lula, não é? Que é o Miguel Rosseto. Os três, dos três partidos mais beneficiados com o fundo partidário, com o fundo eleitoral, os que mais se envolveram nos escândalos de corrupção e os que governaram
governaram o país nas últimas décadas e que nos trouxeram para esse abismo. Então, eu cumprimento mais uma vez a RDC, agradeço pela oportunidade de participar desse debate. Tenho certeza que aqueles que nos assistiram, que vão nos assistir também depois, porque esse debate vai acabar circulando pela internet, vão ter melhores condições de fazer o seu juízo, de julgar quem tem as melhores propostas, quem tem o melhor currículo, a melhor envergadura, quem se apresenta como o melhor candidato para governar o estado do Rio Grande do Sul. E espero que respeitem aqueles que tiveram à disposição democrática de vir aqui para o diálogo e que, enfim, aqueles que não tiveram, obviamente, não merecem o respeito daqueles que estiveram até agora assistindo aqui o debate. RDC TV. O Rio Grande se conecta aqui.